Muito bem, nós já vamos nos preparar, né, para a nossa oração da fé, para a nossa prece com Deus. Porém, lembra que o Senhor Jesus, ele disse que se alguém te obrigar a andar uma milha, ele disse, vai com ele duas milhas. Por que que Jesus disse isso? Porque existia uma lei na época, que era a lei compulsória da milha. Qualquer correspondência do governo, então eles batiam, os soldados romanos, por exemplo, eles batiam na porta do judeu e ele era obrigado a levar essa correspondência uma milha. E depois dessa uma milha, mil passos, um outro judeu também tinha que pegar essa correspondência e andar mais uma milha. Era obrigatório, era lei compulsória, lei obrigatória da milha. E os judeus, naturalmente, eles não gostavam nem um pouquinho dessa lei por conta dos romanos que abusavam dessa lei. Diziam, às vezes, que era uma encomenda do governo e não era. Mas eles eram obrigados a andar uma milha. Na sua maioria, eles faziam isso obrigados, né, pela lei e não davam um passo a mais. Eu queria muito que você entendesse que quando Jesus disse isso, se alguém te obrigar a andar uma milha, vá com ele duas, Jesus está deixando claro no âmbito espiritual para a gente que o milagre, o sobrenatural, sempre vai estar na segunda milha e nunca na primeira milha. Porque a primeira milha é o natural, a primeira milha é o normal. É aquela pessoa que às vezes diz assim, mas eu não faço mal a ninguém, Deus não me abençoa, não sei por que ele não me abençoa, porque eu não faço mal a ninguém, eu não desejo mal a ninguém. Ora, mas o não fazer mal a ninguém não é mais do que a obrigação do ser humano, não é nem do cristão. Então Deus não vai me abençoar só porque eu não faço mal a ninguém. Isso não tem nenhum louvor nisso. Repito, não é mais do que a obrigação do cristão. Quando nós somos dizimistas fiéis a Deus, como está escrito lá na palavra de Deus, nós estamos no nível da primeira milha, não é mais do que a obrigação do cristão seguir o que está escrito nas escrituras, na palavra, obedecer o que está escrito. Mas quando você vai à segunda milha, você vai além do normal, aí você já entra no nível do sobrenatural. É comum, né, as pessoas fazerem o natural e quererem receber o sobrenatural. É comum as pessoas fazem o mínimo e querem receber o máximo. Mas quando nós entramos no nível da segunda milha, nós estamos no nível do milagre. Aí Deus ele faz com que o rio venha brotar no deserto. Aí Deus ele faz com que o sobrenatural aconteça na vida daquele que está no nível da segunda milha. Na vida daquele que está vivendo pela fé, na vida daquele que está indo além do normal. É aquilo que a gente sempre fala, com uma fé natural, você vai receber o natural. Com uma fé sobrenatural, aí você vai receber o sobrenatural. Então, até se você quiser ouvir essa reunião que fala sobre essa segunda milha com mais detalhes, está aí no nosso canal no YouTube, a reunião desse domingo, a segunda milha. A segunda milha, ande a segunda milha, que Deus vai te honrar. Tá bom? Vamos falar com Deus? Se possível, feche os olhos. Meu Pai, em o nome do Senhor Jesus, aqui estamos, Senhor, unindo a nossa fé com outras pessoas que carecem da Tua proteção, da Tua intervenção, da Tua manifestação. Então, nesse momento, meu Deus, faça chegar até essas pessoas o Teu poder transformador. Se há alguém doente, se há alguém nesse momento escravo de uma opressão, depressão, tristeza, de uma dor, de uma enfermidade, que a tua presença, que a Tua palavra, que o Teu poder agora possa ser real na vida dessas pessoas, eu determino que toda influência negativa caia por terra. Eu determino que todo espírito do mal que estiver direta ou indiretamente na vida dessas pessoas, eu determino que desapareça agora. Toda maldição, toda mazela, todo sofrimento, toda perturbação, em o nome de Jesus, sai agora. E que a Tua palavra, meu Deus, possa se cumprir, transformando a família,
transformando a vida amorosa, a vida financeira. Eu profetizo, meu Deus, que já nesse mês coisas novas, extraordinárias aconteçam. Eu determino que haja multiplicação na vida dessas pessoas, a multiplicação das bênçãos, assim como o Senhor multiplicou 5 pães e 2 peixes, todos se fartaram e ainda sobraram 12 cestos cheios. A ordem do dia é sobrar, não mais faltar. E sim, meu Deus, vai sobrar saúde, vai sobrar paz, vai sobrar felicidade na família, vai sobrar prosperidade, vai sobrar, meu Deus, em todas as áreas da vida dessas pessoas. Porque quando o Senhor derrama as tuas bênçãos, o Senhor derrama com abundância. Levanta o caído, meu Pai. Fortalece o fraco, meu Senhor. Nós entregamos todos nas tuas mãos, os fiéis nas tuas mãos. Entregamos essas pessoas que estão decididas a andar a segunda milha nas tuas mãos. Que elas entrem nesse nível do milagre, nesse nível do sobrenatural. Abençoa agora a todos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E você que crê, diga assim: meu Deus, eu estou abençoado, porque estou decidido a andar a segunda milha, a viver pela fé, em nome de Jesus. Amém. Amém? Deixa o seu like aí, não custa fazer isso. Dá um cliquezinho aí nesse joinha, que fazendo isso você nos ajuda a evangelizar. E se você não é inscrito, inscreva-se também no canal. Tá bom? Deus abençoe. Com licença.